grande ideia aqui é entender que a vida é feita de ciclos. Um dia você tá em cima, no outro você pode estar embaixo. Um dia você tem a chave, no outro as paredes te fecham. Independente da situação, entenda o que de fato é importante pra você e viva a vida. Fala galera, eu sou a Renata Simões e esse é o canal English and Music. Se você gosta de música e gosta da ideia de aprender inglês com música, então aproveita, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações para receber mais vídeos como esse aqui. O Chris Martin batizou essa música e também o álbum, que se chama igualmente Viva la Vida, depois que ele visitou o Museu Casa Azul na Cidade do México e ele teve contato com uma obra da artista Frida Kahlo, onde ele leu essa frase, Viva a Vida. Numa entrevista para a revista Rolling Stone, o Chris Martin falou que o que ele enxerga é uma mulher que, cara, batalhou tanto, passou por tanta dificuldade, passou por tanta coisa na vida, que é a Frida Kahlo, e depois ela acabou desenvolvendo, enfim, as suas obras e tal, e aí numa grande pintura, quando ela tá ali colocando toda aquela carga de sentimento pra fora, o que na verdade ela deseja passar e a mensagem que ela quer eternizar é vive a vida. E o Chris Martin amou a ousadia disso. A música surgiu quando Coldplay tava em turnê na Cidade do México e todos os integrantes da banda participaram da composição. A letra contém diversas referências religiosas, referências da Revolução Francesa, apesar de os integrantes da banda afirmarem que as referências ali são apenas aos reis e aos revolucionários, e não a um rei específico, ou alguma figura específica, ou algum contexto histórico específico, mas sim aos reis e revolucionários da história como um todo. E apesar de cada integrante da banda puxar a sardinha ali pro seu lado da interpretação, no fundo a música fala sobre ciclos, sobre altos e baixos, sobre ganhar e perder, e sobre como no final das contas, será que de verdade a nossa vida tá sendo avaliada e depois o dia que a nossa experiência aqui chegar ao fim, o nosso nome vai estar lá na lista de quem entra, de quem fica, de quem vai pra um lugar ou pra outro? E ficam esses grandes questionamentos que já tentaram ser instrumentos de dominação de mentes e vidas e consciências ao longo da história. Bora entender melhor essa letra? Hoje é dia de aprender a cantar e aprender inglês com a música Viva la Vida, do Coldplay. Na primeira estrofe, a música fala o seguinte: I used to rule the world. Eu costumava dominar o mundo no sentido de gerir o mundo, mandar no mundo. Eu que ditava as regras, eu que comandava. I used to. Quando a gente tem essa estrutura do used to do something, que a gente costumava fazer alguma coisa, era habitual que nós fizéssemos alguma coisa. Era habitual, eu costumava controlar o mundo. Essa é a ideia. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Os oceanos se abriam quando eu dava a palavra, ou quando eu ordenava. A gente pode traduzir dessa forma também. Seas would rise. Would, que é um modal verb, que traz essa ideia do iria. Então, assim, os oceanos se abririam. Mas a gente vai traduzir como os oceanos se abriam when I gave the word. Gave, que é o passado de give. Give é um verbo irregular. No passado ele assume uma outra forma. Give no passado vira gave. When I gave the word. Quando eu dava a palavra, quando eu mandava, quando eu ordenava. Essa é a ideia. Seas would rise when I gave the word. Now, in the morning, I sleep alone. E agora, pela manhã, eu durmo sozinho. Now, in the morning, I sleep alone. Sweep the streets I used to own. E eu varro as ruas que eu costumava possuir. Sweep, de varrer. Então, eu varro as ruas. Sweep the streets I used to own. Varro as ruas que eu costumava possuir. Podemos traduzir também entendendo a ideia que hoje eu varro as ruas que um dia eram minhas, que um dia eu dominava, porque um dia eu já tinha sido rei e agora eu me encontro numa outra situação. Sweep the streets I used to own. I used
to roll the dice. Eu costumava jogar os dados. I used to roll the dice. Feel the fear in my enemy's eyes. E sentir o medo nos olhos dos meus inimigos. Então aqui, ó, esse apóstrofo S depois de enemy é o possessivo, indica posse. Os olhos de quem? Dos meus inimigos. My enemy's eyes. Feel the fear. Sentir o medo nos olhos dos meus inimigos. O que acontece quando a gente sente o medo no olho de alguém? O nosso poder, né? O poder de amedrontar uma outra pessoa. Então, aqui na postura de quem está no poder, de quem está no comando, de quem é o rei. Então, eu costumava jogar os dados, ou seja, eu ditava as regras. Eu sentia o medo nos olhos dos meus inimigos. Feel the fear in my enemy's eyes. Listened as the crowd would sing. E eu escutava enquanto a multidão cantava. Listened, listen que é um verbo regular, ou seja, no passado ele ganha esse edzinho ali no final. Listened, escutava, as the crowd, as enquanto, the crowd, a multidão. Enquanto a multidão cantava. Listened as the crowd would sing. Now the old king is dead. E agora o velho rei está morto. Now the old king is dead. Long live the king. Vida longa ao rei. Então tem essa expressão de viva o rei, vida longa ao rei. Long live the king. 1 minute I held the key. Num minuto eu segurava a chave. Então tava na minha mão. Eu que controlava tudo. Num minuto, num momento, eu controlava tudo. Held, que é o passado do verbo hold, segurar. Num minuto eu segurava a chave. 1 minute I held the key. Next, the walls were closed on me. E depois, as paredes se fechavam em mim, se fechavam em cima de mim, com essa ideia de, cara, num momento eu tinha a chave na mão, eu que dava as ordens, eu que fazia tudo. No outro minuto, eu me via num beco sem saída, enclausurado. E aí aqui a gente tem o passado do verbo be, were. Are no presente, were no passado, porque aqui o sujeito é the walls, as paredes, elas, plural. No presente, o verbo be que a gente usaria seria o are. No passado, were. Next, the walls were closed on me. E o me aqui, que é um object pronoun, que ele vem ali depois da preposição on. Em inglês, depois de verbos e preposições, não usamos os personal pronouns e sim os object pronouns. Depois, as paredes se fechavam em mim. Next, the walls were closed on me. And I discovered that my castles stand. E eu descobri, no passado, verbo regular, por isso é de ali no final. E eu descobri, and I discovered that, que my castles stand, que os meus castelos, eles se sustentam. Essa é a ideia. E atenção para a pronúncia de castle. A letra T é uma silent letter, que significa que ela é uma letra silenciosa, ou seja, ela não é pronunciada. Pronúncia correta é castle, castle. And I discovered that my castles stand. E eu descobri que os meus castelos, eles se sustentam upon pillars of salt and pillars of sand. Em cima de pilares. Upon pillars of salt and sand. Em cima de pilares de sal e areia. Ou seja, eu descobri que o meu império não tem fundação, não tem sustentação. Por quê? Porque os meus castelos ficam em cima de pilares de sal e areia. And I discovered that my castles stand upon pillars of salt and pillars of sand. E aí vem o refrão. I hear Jerusalem bells are ringing. Eu ouço que os sinos de Jerusalém estão tocando. Então aqui a gente tem o ring na sua forma ing, seguido ali do verbo be are, que é o present continuous, que traz essa ideia de alguma coisa que está acontecendo. Então, ó, eu ouço, I hear Jerusalem bells, que os sinos de Jerusalém are ringing, estão tocando.
tocando. Roman cavalry Choirs are singing. Os corais da cavalaria romana estão cantando. Então, mais uma vez aqui, o sing, na sua forma ing, seguidinho ali do verbo be, are também. Os corais da cavalaria romana estão cantando. Be my mirror, my sword and shield. Seja o meu espelho. Be my mirror, a minha espada. My sword. Aqui, outra silent letter, a letra W, não é pronunciada. Então, castle, a letra T não é pronunciada. Sword, a letra W não é pronunciada. Tudo letra silenciosa. Tá ali, faz parte da grafia, mas a gente não fala, não pronuncia. Seja o meu espelho, a minha espada e o meu escudo. And shield, be my mirror, my sword and shield. My missionaries in a foreign field. Os meus missionários num campo estrangeiro. My missionaries in a foreign field. For some reason, I can't explain. Por alguma razão, for some reason, eu não posso ou eu não consigo explicar. I can't, aí a gente tem o modal verb can na sua forma negativa e contraída. Cannot, que vira can't. Can't explain, eu não posso ou eu não consigo explicar. Por alguma razão, eu não posso ou eu não consigo explicar. For some reason, I can't explain. Once you had gone, there was never. Desde que você se foi, once you had gone, e aqui o had, dentro dessa estrutura, ele funciona como um verbo auxiliar, e ele tá ali contraído com you. Once you had gone, que vira once you'd gone. Once you'd gone, there was never, nunca houve. Uma vez que você tinha ido, que você havia partido, nunca houve, there was. Então aqui a gente tem o passado de there is, de haver ou existir. There is é presente, there was é passado. There was never, nunca houve, nunca existiu. There was never, never an honest word. Nunca uma palavra honesta. Never an honest word. Renata, an honest, olha ali o an, e aí a gente tem uma consoante ali. Quando tem consoante, a gente não usa o artigo a. Não, a gente não leva em consideração a grafia, a gente leva em consideração o som. Ou seja, o H na palavra honest não é pronunciado. O som é de uma vogal. Então, a gente vai usar o artigo an. Nunca uma palavra honesta. Never an honest word. That was when I ruled the world. Isso foi quando eu governava, dominava o mundo. That was, mais uma vez o verbo be aqui no passado, isso era quando. That was when I ruled the world. Isso era quando eu dominava o mundo. Bora cantar aqui todas essas estrofes, incluindo o refrão, junto comigo, dentro do ritmo da música. Se você tá chegando agora aqui no canal Novato, Novata por aqui, primeiramente, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao canal English and Music. A ideia aqui é aprender inglês com música. Para isso, a gente segue algumas etapas, começando pelo entendimento do contexto da música no primeiro momento do vídeo. Isso ajuda a entender tudo que se desenrola depois, na grande maioria das vezes. E depois a gente quebra a música ali, estrofe por estrofe, frase por frase. A ideia não é aprofundar muito, é dar uma pincelada mesmo em vocabulário, tópicos gramaticais, para você entender o que cada estrofe, o que cada frase tá querendo dizer. E depois a gente treina cantar a música para treinar a pronúncia das palavras. E a gente sempre canta aqui duas vezes, uma seguidinha da outra. A primeira vez a capela, só voz, e a segunda vez já entra um acompanhamento do karaokê. E inclusive eu preparo o karaokê da música completa na íntegra para os inscritos aqui do canal. Então se você ainda não tá inscrito ou inscrita, já aproveita, se inscreve, ativa o sininho das notificações para ficar por dentro de todas as aulas de inglês com música que rolam por aqui. E agora, nesse primeiro momento, a gente vai cantar só essas partes, essa primeira parte da música aqui que a gente acabou de entender. O mais importante é que você cante comigo, junto comigo, em voz alta. E fica tranquilo, fica tranquila que ninguém aqui tá preocupado com a sua qualidade musical, tom, afinação, nada disso. A ideia, de fato, é treinar o inglês e treinar a pronúncia das palavras. Então, solta a sua voz aí, junto comigo. Você canta daí, eu canto daqui. Vambora, em voz alta. Let's go. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own. I used to roll the dice,
Feel the fear in my enemy's eyes. Listen as the crowd would sing. Now the old king's dead, long live the king. 1 minute I had the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, once you'd gone there was never an honest word. That was when I ruled the world. I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to roll. Now the old king's dead, long live the king. 1 minute I held the key. Next the walls were closed on me, and I discovered that my castle stand upon pillars of salt and pillars of sand. Here Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, missionaries in the court. For some reason I can't explain, once you're gone there was never an honest word. Continuo agora meio que com essa descrição de um cenário de guerra, de batalha, sabe? Quando o vento sopra e tudo fica meio tenebroso. Na próxima estrofe ele fala o seguinte: It was the wicked and wild wind. Foi o vento cruel. It was, então aqui o verbo be no passado de novo. It was the wicked and wild wind. Foi o vento cruel e selvagem. It was the wicked and wild wind. Blew down the doors to let me in. Derrubou, explodiu, derrubou. Sabe assim, o vento veio com tanta força que explodiu, derrubou, destruiu. Essa é a ideia aqui. E o passado de blow é blew. Blew down, derrubou as portas para me deixar entrar. Blew down the doors to let me in. Me aqui que é um object pronoun, depois ali do verbo let. Em inglês, depois de verbos e preposições, a gente não usa os personal pronouns e sim os object pronouns. Então, depois de let, que é o verbo, o object pronoun me. Blew down the doors to let me in. Derrubou as portas para me deixar entrar. Shattered windows and the sound of drums. Janelas estilhaçadas. Shattered windows e o som de tambores. And the sound of drums. Aqui, atenção para a pronúncia de of, ele tem esse sonzinho mesmo de V no final. And the sound of drums, e o som de tambores. People couldn't believe what I had become. As pessoas não poderiam acreditar no que eu me tornei. People couldn't believe, então could aqui, que é um modal verb, indicando essa ideia de as pessoas não poderiam acreditar. Could not, que contrai e vira couldn't. People couldn't believe. As pessoas não poderiam acreditar. What I had become. O que eu me tornei. Então, esse apóstrofo D aqui, que é o verbo auxiliar também, neste caso, dentro dessa estrutura aqui, had. E ali ele contraiu com o sujeito. What I had become. O que eu me tornei. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate. Revolucionários esperam pela minha cabeça em uma bandeja de prata. Revolutionaries wait
for my head on a silver plate. Just a puppet on a lonely string. Apenas uma marionete nesse sentido de ser um filhotinho, um brinquedinho. A ideia é essa. Just a puppet on a lonely string. Em uma corda solitária. Sabe quando você tem aqueles bonequinhos de marionete? Você que dá os comandos aqui, ele está preso aqui pelas cordinhas, pelas strings. Só que aqui ele tá falando apenas um brinquedo, apenas uma marionete. Just a puppet on a lonely string. Atenção para a pronúncia de lonely. Nessa música temos o quê? Várias letras silenciosas. Aqui no caso de lonely, o E também é uma letra silenciosa. A gente não pronuncia. A pronúncia correta é lonely. Just a puppet on a lonely string. Apenas uma marionete numa corda solitária. Ou who would ever want to be king? Ou quem jamais desejaria ser rei? Ou who would ever want to be king? Aqui, atenção, na hora que for cantar, apesar de na grafia da letra da música tá escrito want to, ele canta super rápido e vira one be king, ok? Mas aí quando a gente for treinar a cantar aqui essa parte, a gente revisa essa estrutura aqui. Ou who would ever want to be king? E aí ele vem pro refrão mais uma vez. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Eu ouço os sinos de Jerusalém tocando, o coral da cavalaria romana cantando. Be my mirror, my sword and shield. Seja o meu espelho, a minha espada e o meu escudo. My missionaries in a foreign field. Os meus missionários num campo estrangeiro. E aí ele vai repetir essa outra parte aqui com uma pequena diferença agora nessa reta final da música. For some reason I can't explain. Por alguma razão eu não consigo, eu não posso explicar. I know St. Peter won't call my name. Eu sei que São Pedro não vai chamar meu nome. Quando chegar lá a minha vez, né, de entrar, meu nome não vai estar na lista. Então ele não vai chamar meu nome. I know St. Peter. Eu sei que São Pedro will not. Então aqui ó, o modal verb do futuro, will na sua forma negativa e contraída. Will not que vira won't. Won't call. Não vai chamar, não chamará. My name, o meu nome. Never an honest word. Nunca uma palavra honesta. That was when I ruled the world. Era quando eu dominava, governava o mundo. That was when I ruled the world. Bora cantar essas partes aqui, junto comigo, dentro do ritmo da música, em voz alta. Let's go! It was the wicked and wild wind blew down the doors to let me in, shatter windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who'd ever wanna be king? Viu aqui essa última frase que fica mais rápido, ó? Vamos junto comigo essa estrofe aqui devagar, depois a gente acelera de novo e já emenda na próxima. Bora! Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? Bora acelerar? Let's go. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever wanna be king? I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Never an honest word. That was when I ruled the world. It was the wicked and wild wind blew down the doors to let me in, shattered windows and the sound of drums. People couldn't believe what I'd become. Revolutionaries wait for my head on a silver plate, just a puppet on a lonely string. Oh, who would ever
parte com uns efeitos vocais. Depois, para encerrar a música, repete mais uma vez. I hear Jerusalem bells are ringing, Roman cavalry choirs are singing. Eu escuto os sinos de Jerusalém tocando, os corais da cavalaria romana estão cantando. Be my mirror, my sword and shield, my missionaries in a foreign field. Seja o meu espelho, a minha espada e o meu escudo, os meus missionários em um campo estrangeiro. For some reason I can't explain, I know St. Peter won't call my name. Por alguma razão, eu não consigo explicar. Eu sei que São Pedro não vai chamar o meu nome. Never an honest word, that was when I ruled the world. Nunca uma palavra honesta, era quando eu dominava o mundo. Vamos cantar o refrão pela última vez, já direto aqui com o karaokê, que a gente já sabe cantar. Vá lá junto comigo em voz alta. Let's go. Hear Jerusalem bells ringing, Roman cavalry choirs are singing. Be my mirror, my sword and shield, missionaries in a foreign field. For some reason I can't explain, I know some people won't call my name. Never an honest word, that was when I ruled the world. Coldplay é sempre muito bom. Fala a verdade, ó, se você é fã do Coldplay, já temos aula aqui no canal com The Scientist, Trouble, Fix You e agora Viva la Vida, e ainda teremos muito mais Coldplay por aqui. Por isso eu vou deixar o link para todas essas aulas que já estão disponíveis aqui embaixo na descrição do vídeo para você dar uma maratonada aqui no canal se você curte Coldplay, e vou deixar também o link para a playlist do Coldplay. Se você curtiu essa aula, não esquece, deixa para mim aqui o seu like nesse vídeo, é muito importante para o YouTube entender que esse conteúdo foi relevante para você, e aí ele acaba entregando essa aula para mais pessoas que também são fãs do Coldplay, que também gostam de aprender inglês com música. E você tem um amigo, uma amiga que você foi no show do Coldplay junto. Você não foi junto, você sabe que ele ou ela foram no show do Coldplay. Se eles não foram no show do Coldplay, você sabe que eles curtem Coldplay. Então, aqui embaixo do vídeo tem um botão de compartilhar. Clica no botão de compartilhar, manda essa aula aí pra galera que você conhece. Eu te agradeço imensamente, porque isso me ajuda muito com a divulgação aqui do canal e do conteúdo que eu disponibilizo com muito carinho pra vocês. Ó, e agora o mais importante, essa é uma música mais desafiadora, o que é excelente pra você treinar o quê? A sua pronúncia, pra você treinar a sua fluência, a velocidade da sua fala. Não que isso seja um fator determinante, mas é claro que isso vai auxiliando a lapidar a sua comunicação, te deixar com uma comunicação mais fluida e mais natural. Então, treina bastante, repete várias vezes, volta quantas vezes forem necessárias. Eu sempre deixo separadinho aqui na descrição do vídeo os capítulos da aula, então se depois futuramente você quiser voltar aqui no canal só para treinar o karaokê da música, é só você ir lá no tempo aqui na descrição ou no capítulo aqui abaixo do vídeo, onde está escrito karaokê da música Viva la Vida, e aí você pode voltar aqui e treinar quantas vezes você achar necessário, quantas vezes você quiser. Então, ó, fica com o karaokê. Eu preparo esse karaokê com muito carinho, com muito amor para os inscritos aqui do canal. Então, se você ainda não está inscrito ou inscrita, aproveita, se inscreve, já ativa o sininho das notificações para receber as próximas aulas que vão rolar por aqui. E o mais importante de tudo, divirta-se no processo. Treina bastante, repete várias vezes, e eu tô te esperando nos próximos vídeos aqui do canal. Um grande abraço e até lá!
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats.